Bom dia, então, pessoal. Bem-vindos todos. Bom, hoje eu vou ministrar aqui uma palestra, um mini curso, por assim dizer, de introdução ao desenvolvimento mobile utilizando o Ionic Framework. Inicialmente, já vou deixar claro para vocês que a ideia não é que ninguém saia daqui programando ou sabendo totalmente como que faz um aplicativo com o Ionic, utilizando o Ionic. Mas sim ter uma base inicial, uma ideia inicial, para depois poder seguir sua pesquisa, poder continuar aprendendo para aí sim conseguir gerar aplicativos, certo? Bom, inicialmente uma apresentação rápida. Meu nome é Júlio Sig, eu sou de Birubá, Rio Grande do Sul, atualmente moro em Passo Fundo, e eu sou bacharel em Ciência da Computação pela UPF, Universidade de Passo Fundo, 2017, técnico em informática pelo Instituto Federal de Birubá. E atualmente eu sou programador back-end na VIP Web, tecnologia de Passo Fundo. E lá a gente trabalha com PHP, com HTML, com CSS e mais recentemente, então, com Ionic Framework. A ideia da utilização do Ionic é para a geração de um aplicativo para o nosso sistema. E esse aplicativo hoje precisa funcionar tanto no iOS, precisa funcionar no Android. E aí por isso a gente acabou escolhendo o Ionic. Claro que existem outras plataformas que podem ser utilizadas, mas no nosso caso a gente está utilizando o Ionic e eu vou passar um pouco da ideia inicial para vocês de como que a gente está utilizando ele, a estrutura base ali do Ionic, as principais páginas, como que eu começo um projeto com o Ionic e aí depois a gente pode partir para alguns exemplos que eu tenho, eu vou mostrando para vocês esses exemplos e no final vocês podem tirar alguma dúvida que tiverem, enfim, vamos lá. Bom, primeiramente, então, o que é o Ionic e como que eu consigo utilizar ele? Eu retirei esses textos que eu vou apresentar para vocês da documentação do Ionic, só foi traduzido, mas basicamente o que diz lá, inicialmente, como uma frase de efeito, é que se você sabe construir sites, você sabe construir aplicativos. Isso se deve ao fato dele utilizar o Angular, JavaScript, TypeScript e HTML5 para montar os aplicativos. Então, realmente, se você consegue construir um site, você não vai ter muita dificuldade em construir um aplicativo utilizando o Ionic. O Ionic, ele é livre, ele é de código aberto, ele é totalmente multiplataforma, porque um aplicativo que vocês gerarem para Android, vocês vão conseguir muito facilmente gerar para o Windows Phone e também para o iOS. A documentação é de primeiro nível, porque realmente se qualquer coisa que você precisar para o desenvolvimento do aplicativo, você consegue acessar na documentação, verificar como que funciona, verificar os passos iniciais da instalação, e a comunidade ela também é muito grande, então você consegue tirar muitas dúvidas, consegue fazer praticamente tudo só com pesquisas. E os plugins para funções nativas, existem muitos, é muito ampla na documentação, principalmente essa questão dos plugins. Você tem lá como acessar a câmera, como acessar o armazenamento, como acessar tudo do seu smartphone, praticamente. Atualmente, a gente tem uma média de mais ou menos 4 milhões de aplicativos desenvolvidos com a Ionic, 5 milhões de desenvolvedores no mundo todo, mais ou menos 100 grupos de encontro que se reúnem semanalmente, mensalmente, para discutir sobre o Ionic. 30 mil tópicos de ajuda no Stack Overflow e crescendo muito esse número. E 34.300 projetos no GitHub. Claro, isso aqui é uma base, foram dados que eu tirei do site do Ionic, mas esse número com certeza já está muito maior. Alguns aplicativos famosos, então, mundialmente, talvez não no Brasil, mas no resto do mundo, que utilizam o Ionic, eu vou citar alguns para vocês. Por exemplo, o Antepad, ele já tem mais de 1 milhão de downloads na Play Store. Eu já vi algumas utilizações no Brasil, mas talvez não seja tão conhecido. Ele é utilizado para registro de quando você toma uma cerveja diferente, para fazer uma classificação dela, para o pessoal que gosta bastante disso. MarketWatch, que é do mercado financeiro, um aplicativo que traz informações sobre ações, enfim. O Joule, que é um aplicativo francês, se não me engano, que ajuda na parte da cozinha, ajuda com receitas, com dicas. Pacifica, um aplicativo que ajuda para meditação, relaxamento. McDonald's da Turquia utiliza o Ionic. E o SwordKit, que é um dos mais baixados, 5 milhões de downloads.
e ele é utilizado para academias, para, enfim, educação física. Bom, beleza. Tendo essa ideia inicial só do que é o Ionic, alguns aplicativos que utilizam, a gente pode partir para essa parte de instalação e criação do primeiro projeto. A instalação é muito simples para vocês começarem a utilizar o Ionic. Primeiramente, vocês precisam fazer a instalação do Node.js. Eu deixo o link do Node para vocês, mas basicamente colocando no Google lá o primeiro link que aparece. E aí, após a instalação do Node.js, se vocês estiverem utilizando o Linux, vocês podem fazer a instalação do NPM também, que é o gerenciador de pacotes do Node. Em outros sistemas operacionais, às vezes já instala automaticamente, mas senão é muito fácil de instalar. E aí, depois vocês vão executar esses outros dois comandos. Os outros dois comandos, então, eu tenho o npm install -g ionic, que vai instalar globalmente o ionic no sistema operacional que vocês estiverem utilizando, e o npm install Cordova, que ele vai instalar o Cordova globalmente. O Cordova, nesse caso, é utilizado para fazer como se fosse um back-end ali, um middleware, uma comunicação entre os plugins do Ionic e acessando lá a câmera, o armazenamento, funções nativas do smartphone. E aí, para iniciar um primeiro projeto, para vocês terem uma noção do que o Ionic faz, vocês vão dar esse comando de cima, o Ionic start myapp tabs. Mas nesse caso, a única coisa que é o iniciar o primeiro projeto é o Ionic Start. Porque o myapp e o tabs, o myapp é o nome do aplicativo, então esse valor vocês vão colocar o que quiserem ali. E tabs é o tipo do aplicativo que vocês estão iniciando. Então tem tabs que vai iniciar um aplicativo com umas abas embaixo, para vocês já terem uma noção de como que é um aplicativo com abas. Side menu, ele inicia um aplicativo com um menu lateral, e blank, ele inicia um aplicativo em branco. Então, são alguns exemplos de como iniciar um aplicativo. Depois eu vou liberar esses slides para vocês, tá? Eu vou deixar meu e-mail no final, então, quem quiser os slides eu passo ele. E também aí vai ter acesso no GitHub a todos os links e todos os exemplos que eu vou passar aqui depois, para vocês terem acesso melhor, poder testar esses comandos, tá? E aí, após iniciar esse primeiro projeto, vocês vão acessar a pasta do projeto criado, nesse caso aqui é o myapp. E para executar esse primeiro, vocês podem utilizar o Ionic Serve, que ele vai criar um servidor local e vai simular a execução de um dispositivo no próprio navegador. Eu vou fazer a execução aqui, para vocês terem uma ideia desse aplicativo. E aí já mostra um pouco do código-fonte. Eu criei isso aqui como myapp 2. Vocês estão conseguindo visualizar bem os comandos? Bom, eu criei isso aqui como Ionic 2, myapp 2, aliás. E vou dar um Ionic serve aqui. Só vou utilizar o meu usuário. E aí, esse aqui eu criei exatamente como está no slide. Eu criei ele como tabs, então ele vai criar um aplicativo com um menu de abas embaixo e pequenas telas ali, três telas, que são apenas de simulação desse primeiro aplicativo. E aí, logo mais, eu mostro o código-fonte para vocês e explico um pouco desse código-fonte. Bom, então, o aplicativo é esse aqui ao lado, tá? Aqui do lado eu estou só executando o network do navegador. E aí vocês podem ter uma ideia inicial de como que é esse aplicativo se eu estivesse executando ele num celular. Eu tenho ali a home, tenho um texto embaixo, e logo abaixo eu tenho essas três abas que eu comentei, que é porque eu criei o aplicativo com o tipo tabs. Se eu tivesse criado ele em branco, com o blank, ele ia ser só um aplicativo em branco, não ia ter página alguma, tá? E aqui ele faz essa troca de abas, então é um aplicativo que dá para utilizar como uma base inicial para aí depois ir utilizando, criando outras páginas e fazendo essa troca de abas. E aí, para programar, hoje eu estou utilizando o Visual Studio Code,
porque ele facilita bastante na programação com Ionic, principalmente para a questão, para a questão de autocomplete, enfim. O que a gente precisa entender bem aqui do código-fonte do Ionic são algumas pastas importantes. Uma das pastas, se não a mais importante de todo o aplicativo, é a pasta app. Nessa pasta app eu vou ter a inicialização do aplicativo, a inicialização dos componentes que eu estou utilizando. E nesse caso do Ionic inicial, do aplicativo inicial, eu não vou ter muita coisa acontecendo aqui. Mas eu vou ter um construtor, vou estar definindo uma página root page, chamada root page, que é a página principal do meu aplicativo. E aqui está sendo definido apenas alguns códigos já gerados nesse primeiro exemplo para setar a barra de status do aplicativo como default, para tirar a splash screen, que é a primeira tela que aparece quando executa o aplicativo, que alguns aplicativos aparece a logo, aparece o que vocês definirem nessa splash screen. E após isso, eu tenho o arquivo app.moduli.ts. Esses arquivos são TypeScript, como eu comentei antes. E aqui eu tenho a declaração de todas as páginas que eu tenho no meu aplicativo. Tenho alguns imports que são utilizados. E logo abaixo eu tenho providers. E aqui vai plugins, vai providers que a gente utiliza para acesso ao web services também, para consumir APIs. O mais importante é saber que todas as novas páginas que eu criar no meu aplicativo, eu vou precisar definir no app.moduli. Se eu não definir no app.moduli, o meu aplicativo não vai saber que essa página existe, eu não vou conseguir chamar ela, não vou conseguir executar ela, e muito provavelmente eu vou ter um erro de sintaxe. E aí vai ser basicamente porque eu não declarei aqui dentro. O arquivo de SCSS é para vocês definirem CSS que vocês vão utilizar no aplicativo todo. E aí, depois disso, eu tenho essa pasta de pages. E a pasta de pages, eu vou ter uma pasta para cada página do meu aplicativo. Então, cada página HTML, digamos assim, vai estar definida aqui para eu poder chamar como uma página nova dentro do meu aplicativo. Por exemplo, esse aplicativo de teste, ele gera com uma página de sobre, uma página de contato, uma página home e as abas. E aí nessa página home, vocês podem notar que é uma página HTML apenas com alguns componentes próprios do Ionic, que estão todos definidos na documentação. Então, nesse caso, eu tenho um header para definir o título, que é aquele home que aparece bem em cima do aplicativo. Eu tenho o texto que vai logo abaixo aqui no Ion Content. E só, nesse aplicativo, na página home, é basicamente isso que eu tenho. Aí na parte das abas vai ter as abas que aparecem logo abaixo. E na parte de contato vou ter lá algumas informações de contato desse aplicativo. Bom, mas isso claramente é muito simples. É só as informações iniciais, a estrutura inicial do aplicativo, como eu inicio um aplicativo. Mas basicamente não vou utilizar muita coisa disso aqui. Então, vamos partir para um exemplo um pouco mais interessante, que utilize alguma função do aplicativo, alguma função do smartphone, aliás. Para isso, eu vou mostrar uma utilização da câmera nativa do Ionic, basicamente executando também pelo navegador. Para esse caso, eu vou criar um aplicativo novo, ou vou usar esse aplicativo que já foi criado agora. E dentro da pasta do aplicativo, no terminal, eu vou dar um Ionic Cordova Plugin Edge, Cordova Plugin Câmera, que vai adicionar o plugin de câmera, sendo que esse comando está lá na documentação, mostrando como instalar, mostrando como utilizar. Depois eu vou fazer a instalação dessa função nativa que eu acabei de puxar e vou adicionar o módulo, isso que é muito importante. Senão o meu aplicativo não vai saber que eu quero utilizar, não vai saber que eu quero utilizar esse plugin. Aí depois eu vou adicionar o código-fonte à minha home, que eu já vou mostrar para vocês, e ao home HTML, e vou executar não com o Ionic Serve nesse caso, mas vou executar com o Ionic Cordova Run Browser, porque aí sim ele vai simular a execução num dispositivo e ele vai tentar acessar a câmera do meu dispositivo, que nesse caso vai ser um notebook,
mas se você estivesse executando no smartphone, seria a câmera do smartphone. Então, ele vai pedir permissão, vai fazer todo o processo normal de execução. E aí, esse código, como eu comentei, depois ele está no GitHub para vocês acessarem. Eu vou finalizar a execução desse aplicativo que eu estava executando agora. E vou abrir o meu aplicativo de câmera. Beleza. Bom, ele leva pouco tempo para iniciar. E aí eu posso fazer a simulação dele da mesma forma aqui dentro do navegador, nesse link que ele gerou. Então, olha só. Esse aplicativo ele é bem simples, tá? Ele, basicamente, ele vai acessar a câmera do smartphone quando eu clicar no botão de tirar a foto. Vai tirar uma foto e vai exibir essa foto aqui na tela. E aí, depois eu mostro para vocês lá no código como que ele faz isso. Mas olha só, ele acessou a minha câmera aqui do notebook. Aí ele dá um botão de captura, eu capturo essa foto. E essa foto que foi tirada aparece lá como se eu estivesse executando no dispositivo, acessado a câmera do dispositivo. Tá? Como que ele faz isso? Com a utilização dos plugins começa a ficar um pouco mais interessante o desenvolvimento, tá? Eu vou acessar minha pasta source, que é onde está todos os meus códigos sempre. E aí aqui dentro do app.module, como eu estou utilizando um plugin novo, eu vou ter aqui embaixo nos providers a adição desse plugin, tá certo? Vocês estão vendo ali embaixo o câmera, logo abaixo do splash screen, é porque eu quero utilizar esse plugin dentro do meu aplicativo. E aí, se eu olhar na página da Home, que foi a única página que eu mudei, eu tenho um título, como eu tinha antes, e logo abaixo eu tenho a utilização de um button, IO button do Ionic, e ele tem uma função tirar foto, que eu estou chamando no clique. Tá? E essa função está definida depois no meu home.ts. Então, eu vou definir todo o meu front aqui no home.html e todas as funções que eu quiser definir para chamar depois aqui, ou variáveis que eu quiser mostrar, eu vou definir no meu home.ts e definir o que acontece lá dentro. Quando eu utilizo esse parênteses ao redor do clique, eu estou fazendo um binding para ele entender que essa função tirar foto está lá no meu home.ts. Se eu não faço esse binding, ele não consegue identificar e não consegue puxar essa função lá de dentro. Logo abaixo, no atributo do img, no source, eu também estou fazendo um binding para a variável img base64. Então, ele vai buscar o valor que está nessa variável img base64 e vai trazer para a variável, para o atributo, aliás. E eu estou utilizando o ng-if do Angular, onde ele está testando se tem algum valor dentro do img base64. Se essa variável estiver zerada, ele não vai mostrar nada, ele não vai nem criar esse img lá no meu home.html. Agora, se tiver algum valor dentro, aí sim ele vai criar e aí ele vai tentar puxar lá no source. Isso é importante porque se o valor da variável estiver nulo, estiver zerado, e eu tentar exibir ela sem utilizar o ng-if, eu vou ter um erro, vou ter um erro de sintaxe. Então, olha só, no meu home.ts, eu estou definindo aqui no construtor uma variável câmera, que é do tipo câmera, que é do meu plugin que eu adicionei. Logo abaixo, eu estou definindo uma variável img-base64, que é a que eu chamo lá na frente, lá no home.html. E abaixo, então, a minha função tirar foto. Nessa função, eu estou definindo uma constante com opções da foto que eu vou tirar, qualidade 100%, tipo de destino, tipo de codificação e várias outras opções que eu posso achar também lá na documentação do Ionic. E abaixo, depois de definir essas opções,
eu coloco que, ao tirar a foto, eu quero colocar o valor dessa foto, enfim, o base 64 dessa foto, eu quero colocar na variável img base 64 que eu estou chamando lá na frente no home.html. E aí, essa função tirar foto, então, eu estou chamando lá no botão, basicamente é isso que ela faz. Ela vai tirar a foto, vai colocar o valor no img base 64 e aí vai levar lá para frente. Beleza. Esse seria um exemplo básico de como utilizar um plugin. Aí eu posso utilizar o storage, posso utilizar várias coisas. Mas um exemplo bem mais interessante é quando eu consigo salvar algum dado. Porque aqui esse valor do img base 64 eu não estou salvando. Cada execução nova do aplicativo eu vou perder esse valor. E aí, dependendo do dado que você quer salvar, você pode salvar na cache do aplicativo. Assim como o navegador, o aplicativo tem uma cache, e aí você pode salvar, acredito que até 8 mega lá dentro, se não me engano, são 8 mega de informações. Então, pequenas informações, como alguma variável de login para saber se o usuário já está logado, ou algo assim, você pode salvar nessa cache. E aí eu trouxe um exemplo disso para mostrar rapidamente para vocês de como que eu faço para utilizar a cache do meu aplicativo para salvar algumas informações. Então, olha só, aqui é a criação de um novo aplicativo, esse aplicativo teste. E aí, quando eu dou um Ionic gpage intro, eu estou gerando uma nova página, porque eu estou criando uma página de introdução do meu aplicativo, e aí depois eu mostro lá como que ela funciona. Eu estou adicionando essa página lá, o meu app.moduli.ts. Eu estou definindo essa intro como a minha página inicial, e não mais a home, que eu estava utilizando até agora, porque era o que o Ionic me proporcionava. Eu altero o código-fonte da minha página de introdução, e eu altero o código-fonte da minha página da home e executo novamente no browser, tá? Basicamente isso que vai ser feito nesse aplicativo. Então vamos lá, vou abrir esse aplicativo aqui. Bom, mostrando rapidinho o que eu fiz aqui no app.moduli, então olha só, ali nas declarações eu coloquei a minha intro page, que foi a que eu gerei, tá? Além das que o Ionic já gerou por mim. E eu adicionei para esse caso também a câmera. Então a câmera está aqui nos meus providers, porque eu estou utilizando esse plugin. Aí, qual que é a ideia desse aplicativo? Eu quero que esse aplicativo, na primeira vez que inicie, ele peça alguns dados do usuário, mostrando nessa parte de introdução algumas perguntas. Ah, coloque seu nome, coloque sua idade. E aí o cara vai ali, preenche esses dados, e logo após, quando ele fechar o aplicativo, a próxima vez que ele entrar, não vai mais pedir esses dados. Vai mostrar uma página dizendo: ó, já te conheço, teu nome é esse, tua idade é essa, que são os dados que salvou na cache. Então, para tudo isso, aqui no meu app.component, antes eu tinha a minha página root definida com o valor já, homepage, aliás. E agora não. Agora eu estou definindo uma variável rootPage, estou definindo uma variável de configuração que eu estou utilizando. E logo abaixo, no meu construtor, eu estou fazendo um teste. Se a minha cache, que está nessa variável config atual, se tiver nulo, vai chamar a página de introdução. Agora, se já tiver com alguma configuração dentro, se o usuário já informou seus dados, eu vou chamar a home. Mas se esses valores ali, se existir essa variável, mas ela tiver nula também, ou tiver vazia, eu volto a chamar a introdução. E aí, na minha página de introdução, eu não fiz nada de muito difícil. Eu estou definindo com alguns componentes do Ionic aqui. Eu estou pedindo para o usuário tirar uma foto, que é o mesmo código do exemplo anterior. Eu estou definindo um botão para excluir essa foto. Então, se já tiver um valor no img base 64, aqui com o ngif que eu estou utilizando, ele vai mostrar esse botão e vai chamar a função excluir foto. Se não, não vai mostrar esse botão. Logo abaixo, eu peço o nome, peço a idade, peço o e-mail de quem está acessando o aplicativo.
E aí depois, quando o usuário clica no próximo, eu faço algumas validações para verificar se tudo foi preenchido. E depois eu vou para a minha página da home. Então, aqui no meu intro.ts, eu fiz a mesma coisa praticamente do exemplo anterior. Eu defini algumas variáveis para pegar valores. Eu criei uma variável, uma função para tirar a foto, salvar lá o Base64. Quando eu excluo a foto, eu estou simplesmente apagando o Base64 que está na variável. E quando eu valido a página, eu estou verificando se o usuário informou os dados. Se ele informou os dados, eu seto a configuração na cache, que é uma outra função que eu já vou mostrar logo abaixo, e eu navego, defino a minha página root, a minha página principal, como sendo a home, que é a página que eu quero ir agora. Estou navegando dessa página para home. Então, aqui, onde eu estou setando a configuração da cache. Eu estou definindo um objeto com a configuração, com nome, idade, e-mail e a imagem, e estou definindo na cache, na variável config, o JSON dessa configuração. Então, olha só. Aqui na minha home, eu estou depois chamando esses dados aqui e mostrando, ó, já nos conhecemos, o seu nome é esse, aqui a idade, aqui o e-mail. E quando eu estou utilizando essas duas chaves aqui, é porque eu também estou fazendo um binding de um valor que está lá no meu TS e estou trazendo para cá, que é o valor da variável. Então, aqui no meu TS da home, eu estou definindo as mesmas variáveis que eu defini antes, só que aqui, ao invés de fazer um local storage.set item, eu estou pegando esses dados. Eu estou pegando os dados da cache, estou transformando de JSON, e aí estou definindo os valores que me retornou de lá dentro das variáveis. Quando ele pegar, ele vai fazer o binding lá no .html e vai conseguir pegar esses dados. E quando eu dou um esquecer, eu estou limpando a minha cache e estou voltando para a introdução. E aí, na prática, quando eu executo isso, vamos lá, vamos ver o que acontece. Eu vou executar novamente no navegador, chamando Cordova para eu conseguir acessar a câmera, então não vai ser um simples Ionic Serve. Eu vou setar esses dados na cache e mostrar para vocês como que fica lá na cache do navegador, nesse caso, mas que seria os dados na cache do aplicativo. Olha só. Uma tela, bem-vindo ao app. Essa é a minha página de introdução. Aí eu estou pedindo para o usuário, como ele ainda não informou nenhuma foto, eu estou mostrando uma foto padrão aqui. Eu peço para o usuário tirar uma foto e informar seus dados. A validação que eu faço aqui no próximo é para verificar se o usuário preencheu todos os dados. Olha só, não preencheu, estou pedindo para tirar uma foto. Aí o usuário vem aqui, tira uma foto. Beleza, a foto está aí, está todos os outros dados definidos. Quando eu der o próximo, ele vai setar essa configuração na cache. Então, acessando a cache do navegador, que eu consigo acessar no application, local storage aqui, eu tenho os dados na cache. Eu tenho a minha configuração setada, que é uma variável para eu saber se tem essa configuração. Só verifico essa variável depois. O meu e-mail, a idade, a imagem e o nome, que foi tudo definido na página anterior. E aí o que acontece? Eu vou dar um Ctrl F5 aqui, eu vou atualizar essa página e vai ser como se eu estivesse fechando meu aplicativo e abrindo ele novamente. E aí a próxima vez que ele acessa, ele verifica. Opa, já tem dados preenchidos lá, então não preciso pedir para o usuário novamente. E aí ele já vai trazer os meus dados lá, já vai mostrar. E se eu clicar nesse botão para esquecer aqui, ele vai apagar os dados da cache, pode ver aqui ao lado que já limpou os dados. E, novamente, quando o usuário abrir, vai pedir os dados do usuário. Como eu comentei antes, é algo simples nesse exemplo, mas que é muito útil. Vocês podem utilizar para guardar vários dados, dados iniciais do aplicativo, informações do usuário, informações de login para saber se
A senha, provavelmente não, mas para saber se o usuário já logou alguma vez. Enfim, várias informações úteis. E aí, como um terceiro exemplo, vamos ver, dá tempo. Acredito que dá tempo de mostrar para vocês, para depois deixar um espaço para perguntas. Eu vou mostrar como que eu vou consumir dados de uma API. Não vou mostrar 100% ele funcionando, ele tudo que eu fiz, para dar tempo das perguntas. Mas olha só, eu criei um novo aplicativo, mesmo jeito que antes, e eu utilizei esse site do themoviedb.org, que é um site que traz dados de filmes. Você faz lá cria uma conta, ele te dá acesso à API e ele gera uma chave que você pode utilizar para acessar esses dados. Cada usuário vai ter uma chave diferente, mas é gratuito lá, acredito por um tempo ou sempre, não lembro dessa informação. Aí eu vou criar, não uma página, eu vou criar um provider. Esse provider que vai ser o responsável por fazer a busca dessas informações, me retornar elas e eu conseguir utilizar dentro do meu aplicativo. E eu vou adicionar esse meu provider ao WebModule, como sempre. Vou alterar o código-fonte da minha página da Home. E vou dar um Ionic Serve nesse caso, porque eu não estou utilizando nenhuma função nativa. Eu não preciso utilizar o Cordova. Então, apenas o Ionic Serve já resolve o meu problema. Vou mostrar primeiro o aplicativo funcionando, para vocês verem as informações dele. Beleza, ó, eu executei ele com a Ionic Serve, tá? Não coloquei o Run Browser. De qualquer forma, ele vai abrir no browser, mas sem a necessidade de utilizar o Cordova. Ele vai abrir nessa mesma página, não? Aqui. É um aplicativo simples. Esses dados de filmes eu não estou informando lá no código-fonte. Eu estou buscando do DemonVDB. E é uma consulta que traz, acredito que os filmes mais populares lá do site, enfim, traz alguns dados. O meu retorno, vocês podem ver aqui no network. Que eu estou trazendo dados do site, ele está me trazendo só a página 1 dos resultados, porque ele tem várias páginas, vocês podem ficar tratando para trazer todas as páginas. E ele está me trazendo vários dados de cada filme. Sendo que eu estou pegando só a foto, estou pegando o título e a descrição inicial do filme. E aí estou montando ali a minha página. Aqui ele me traz várias informações que eu poderia montar num aplicativo de filmes, por exemplo, para, sei lá, para determinar, para o que eu quiser utilizar. Então, olha só, ele me traz ID, me traz título original, várias informações, tá? E eu estou consumindo esses dados, ele está me retornando aqui como um JSON. E lá no meu código-fonte, o que eu estou fazendo? Eu estou aqui no app.module.ts, definindo o meu provider, que eu declarei ele antes, eu criei antes, tá? Logo abaixo aqui, eu tenho o Web Service Provider, que é o nome do meu web service. E ele criou uma pasta diferente para mim agora. Criou essa pasta providers, web service, webservice.ts. Aqui eu estou definindo a minha chave privada, que não vai ter problema nesse caso, porque, enfim. Não tem nenhum problema nesse site, tá? Estou definindo o meu caminho padrão, é o caminho que eu sempre vou utilizar para acessar todos os dados lá do site, então não preciso ficar repetindo ele. E logo abaixo eu estou definindo a função getPopular, que aí ele vai pegar esse caminho, vai pegar o resto do caminho para essa função, que está definido lá na documentação da API. Estou passando a minha chave, estou passando a linguagem que eu quero e a página que eu quero para esse exemplo. E tudo isso eu chamo aonde? Eu chamo no meu pages, home, home.ts. Logo aqui, quando eu inicio o construtor, eu estou declarando logo acima uma variável de filmes, e aí embaixo eu estou chamando o meu web service provider, que está definido aqui no meu construtor, estou chamando a função getPopular, e quando eu dou um subscribe, eu estou pegando os dados lá dentro do que me retornou lá do getPopular, colocando naquela variável de data, fazendo alguns tratamentos para conseguir retornar esse valor como JSON,
pegando esse valor e colocando na minha variável de filmes, só os resultados desse JSON, tá? E aí, com isso, eu tendo todos esses valores que me retornou lá do web service dentro de uma variável, eu entro aqui na minha home.html. Como todos os outros exemplos, tem o título lá em cima, dentro eu tenho o conteúdo, e aí eu estou definindo um ng for, que é do Angular também, onde, quando eu coloco o asterisco, eu estou passando novamente a informação de que, se existir alguma coisa dentro de filmes, você vai fazer esse processo. Se ele tiver zerado, não vai fazer nada para não dar erro de sintaxe. Então, olha só, eu estou definindo uma variável filme de filmes. Eu estou fazendo como se fosse um for each, estou fazendo um for. E aí, para cada filme desses, eu estou criando logo abaixo um IonCard, estou colocando a imagem com o filme.backdropPath, que é o valor do caminho da imagem, o título e a descrição logo embaixo. E aí eu consigo montar aquela página que eu mostrei antes para vocês, que me traz ali a imagem do filme, logo abaixo o título e logo abaixo a descrição. E aqui eu tenho os outros 20 filmes, se eu não me engano, da página 1, trazendo toda a descrição dele, todo o seu título, enfim, todas as informações. Basicamente, eu trouxe esses três exemplos para mostrar para vocês, para a gente ter um tempo para perguntas. Não são exemplos tão complexos, mas acredito que para ter uma noção inicial do Ionic, como utilizar ele, e aí depois acessar a documentação, pegar outros exemplos e conseguir outras informações, conseguir construir outros aplicativos, é bastante útil. Eu vou depois, como eu comentei, vou deixar aqui no final o meu e-mail, tem meu telefone também, não tem problema. Quiserem me chamar no WhatsApp, Telegram, aí não tem problema. E aí eu posso passar essas informações para vocês. E os slides, os links, tudo que foi utilizado, tudo mais. Agora eu vou abrir um espaço para dúvidas, se alguém tiver alguma dúvida. E aí, é isso aí. Então, no nosso caso, no caso que eu estou utilizando na empresa onde eu trabalho, a gente criou um web service, assim como tem esse do filme, do TheMovieDB lá, a gente criou um web service em PHP, onde eu consumo os dados do meu banco de dados MySQL, eu estou salvando os dados, estou transformando ele em JSON, e aí eu consumo da mesma forma esses dados aqui dentro do aplicativo. Eu não criei nenhum banco de dados específico, é o mesmo banco de dados que eu já utilizo no sistema. Eu só estou trazendo os dados dele para JSON e me retornando aqui dentro do aplicativo, da mesma forma que eu consumi naquele exemplo ali da API. Assim, eu não sei te dar essa informação porque eu não cheguei a utilizar. Tá? Na minha utilização do Ionic, eu não utilizei. Mas acredito que consiga sim, porque ele faz toda essa função de ser nativo, de tentar utilizar as mesmas coisas como se eu estivesse fazendo desenvolvimento nativo. Então acredito que você vai conseguir utilizar. Deve ter vários exemplos de como utilizar também. Acredito que sim. Não, aqui você pode utilizar direto os componentes do Ionic, e aí lá na documentação do Ionic você consegue ver, ele traz, se eu não me engano, três tipos de utilização que você pode fazer desse componente, e aí se você utilizar ele traço MD, se eu não me engano, ele já utiliza o Material, e aí você consegue utilizar normalmente o componente. Eu fiz o deploy dele até agora só para o Android, e aí ele gera um ponto APK normal do Android, aí você consegue fazer, enviar para a Play Store, enfim, instalar direto no aplicativo, no smartphone.
Consegue. Você faz a instalação lá do Android Studio, ou é a forma mais fácil, mas você pode instalar diretamente o Android SDK, e aí você faz a instalação do SDK que você for utilizar, a versão do Android que você for utilizar, e aí você vai executar, ao invés de Ionic Cordova Run Browser, você executa Run Android. Aí ele vai buscar primeiramente se tem alguma máquina virtual lá do Android criada, uma AVD criada. Se não tiver, e o teu celular estiver conectado via USB com os drivers do teu celular instalados, ele vai achar o teu, ele vai dar um erro lá mostrando, ah, não encontrei nenhuma AVD, mas encontrei um celular, vou executar nesse celular. E aí ele vai executar no teu smartphone e você consegue fazer os testes direto ali. Eu não sei te dizer certamente porque eu não fiz essa comparação. Eu não coloquei lá, por exemplo, lado a lado, utilizar o WebView, utilizar o Ionic, utilizar o React, por exemplo. Só sei da comparação do Ionic com o nativo mesmo, que aí realmente, com certeza o nativo vai ganhar de longe, porque, né, não tem muito como comparar. Mas no nosso caso a gente está utilizando o Ionic para fazer a utilização de todos os recursos que ele nos oferece ali, dos componentes, enfim. E da sua ampla utilização de todas as plataformas que tem para buscar mais informações e a documentação e tal. Mas eu realmente não fiz essa comparação da WebView e do Ionic para poder te dar uma informação de, não, o Ionic é muito melhor nisso, utiliza o Ionic. Não fiz essa comparação para poder te dizer. Mas hoje, para nós, está sendo muito vantajoso usar o Ionic pela questão da documentação e de todas as ferramentas que a gente acha aí na internet dele. Mais alguém? Tem mais alguma dúvida? Bom, então, só voltar aqui. Se alguém tem mais alguma dúvida, quiser falar depois, vou deixar novamente meu contato aqui, vou deixar meu e-mail, vou deixar meu celular, pode chamar no WhatsApp, Telegram, como comentei, e aí eu passo esses slides, passo mais informações, bem tranquilo. Isso aí. Eu utilizei o Ionic 3, a última versão.